Ai, ai, agora eu quero ver quem vai comer minha comida. E olha lá, colocou uma geladeira no seu quarto. Por quê, doida? É porque tinha certas pessoas que não tem limite na boca de fossa e comia tudo minha comida. Ah, então você é redicona. Você é redicona, então. A questão não é redicar, eu tô de dieta. Eu compro a minha comida pra mim fazer minha dieta e vem um tonhão igual você que come tudo. Não, firmeza, Lohane, firmeza. Você vai precisar de mim pra alguma coisa, você vai precisar, você vai ver, seu egoísta. Ô, rolha de poço, não é questão de egoísmo, rolha de poço. É porque você não tem limite, sua cachalote. Você come tudo que você vê pela frente, até pedra. Jesus ensinou a dividir o pão e você tá fazendo totalmente ao contrário. Você sabe bem pra onde que você vai fazendo isso, né, ô redicona? Inclusive, é bom você entrar também numa dieta, viu? Daqui a pouco você não vai passar nem nas portas, só come, caga e dorme. Dieta pra quê? Eu nem tô tão grande assim, fia. Você que tá precisando, eu não. Olha o tamanho do teu bucho, tá do tamanho do poço da Samara, ô Majin Buu. E quando você sair, eu vou entrar no seu quarto e comer tudo que tá na sua geladeira, você vai ver. Ah, vai comer. Cadê um pedaço de pau? Cadê um pedaço de pau? Tô brincando, tô brincando. Eu quero ver alguém entrar no meu quarto, eu quero ver.